Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Na nossa oração da noite, trago mais uma parábola. Certo dia, o fósforo disse para a vela: hoje eu vou te acender. A vela disse: ah, não, você não percebe que se me acender, os meus dias estarão contados? Não faça uma maldade dessa, não. Então você quer permanecer toda a sua vida assim? Disse o fósforo à vela. Dura, permanecer assim dura, fria, sem nunca ter brilhado? Mas tem que me queimar? Isso dói demais e consome todas as minhas forças, reclamou a vela. Então o fósforo respondeu: é, tem toda razão, mas essa é a nossa missão. Você e eu fomos feitos para ser luz. O que eu apenas como fósforo posso fazer é muito pouco. Minha chama é pequena e curta, mas se eu passo a minha chama para você, eu vou cumprir com o sentido da minha vida. Eu fui feito justamente para isso, para começar o fogo. Já você é a vela. A sua missão é brilhar, é iluminar a vida de tantas pessoas. A tua dor, energia, vai se transformar em luz e calor por um bom tempo. E ouvindo isso, a vela olhou para o fósforo que já estava no final da sua chama e disse: então, por favor, me acenda. E assim produziu uma linda chama. Assim como a vela, às vezes é necessário passar por experiências ruins, experimentar a dor, o sofrimento, para que o melhor que temos seja oferecido e para que a gente possa ser luz. E a verdade é que mar calmo não faz bons navegadores, bons marinheiros. Os melhores marinheiros, navegadores, são revelados nas águas agitadas. Então, se tiver que passar pela experiência da vela, lembre-se que espalhar o amor é o combustível que nos mantém acesos. Se você não tem forças para ser luz, busque em Jesus o sol da justiça, fonte inesgotável de luz. Jesus nos fala: você deve ser sal da terra e luz no mundo. Portanto, brilhe e irradie essa luz que não é a sua, mas é a luz de Cristo que está em você. Ele te ama e essa é a sua missão: ser esta luz de Cristo e levar esta luz a tantas outras pessoas. Agora, se você passar a sua vida distante, como a vela sem ser acesa, ela perde o sentido. E nós somos feitos por Deus. E Deus, que é amor, quer que a gente seja reflexo desse amor, dessa luz de Cristo. Se optarmos por não fazer isso, estamos gastando a nossa vida de maneira errada. Por isso, lembre-se dessa parábola, dessa história do fósforo e da vela, que a gente se deixe consumir por este fogo do Espírito Santo de Deus em nós e sejamos luz para iluminar a vida dos outros, levando e portando a luz de Cristo, pois Ele habita em nós. Somos santuário, somos portadores da Santíssima Trindade que habita em você, em mim, em cada um de nós. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E você já conhece o livro Parábolas de Fé? Ainda não? Então você pode conhecê-lo e adquiri-lo através do link na descrição. Pode também aproveitar para presentear alguém que você ame. São histórias, parábolas que nos ajudam a refletir a nossa caminhada de fé.